Tá, pois é, mas tens razão, isso voa. Voa porque aqui estes levam muito, já aquela rua não. Pois. As tuas velas apagaram-se. Não, ainda nem as acendemos. Ah, porque lá estavam a acender ali embaixo. Não, já a última lá. A gente só as acende. A gente só as acende depois de começarem então o sermão. Já te expliquei, ainda tu tens visto. É Raquel Soraya. É Raquel Soraya. A Verónica é Raquel Soraya. Ai, mãe. Margarida, tu não sabias? Não sabia. Raquel Soraya é uma promessa. É porque achava. Ah, é uma promessa. Acho que vai cá, mãe da mãe. Então é, estava que ela tinha. Estava que ela tinha. E ela pediu a céu. Aquela Soraya para taqueira, não. Mas para taqueira, ela não é de vossa vinha. Que ele era um homem castigado, um homem ferido por Deus e humilhado. Senhor Jesus, quantas vezes dissemos, não aguento mais, porque esgotados já sem forças, concede-nos a graça que surgirá em nós uma força nova para recomeçar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair a tentação, mas livrai-nos. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Transiter.
que o vimos e nele não há aspecto, o seu aspecto. Responde da maneira que nós desejamos. No pé ferido de Cristo estão os nossos pés. No seu joelho encostado ao chão, no seu joelho ferido pela queda, estão os nossos joelhos, que quantas vezes têm que encostar ao chão para poder chegar mais próximo. Pensando nos seus filhos, quantas noites sofreu a pensar em seus filhos, no rosto de Maria, neste rosto lacrimoso, estão os rostos das nossas mães, está o rosto da nossa mãe, que tanto se sacrificou por nós. Quantas mães passaram dias com um marido violento, de um marido incompreensivo, de um marido sem amor. Quantas mulheres são vítimas da violência doméstica. Nesta imagem dolorosa de Maria estão todas estas mulheres. Quantas mulheres enlutadas a sua mãe, nem Maria disse nada a seu filho. Eles simplesmente se olharam e sabiam a dor que cada um sentia. Maria sofria por seu filho e Cristo sofria por cada um de nós. Nesta nossa boa mãe está representada a nossa mãe. Maria que não vem só, Maria que vem acompanhada do discípulo amado, de São João, evangelista, ele que representa todos nós que queremos viver verdadeiramente o seguimento de Jesus Cristo. Nós que queremos ser cristãos realmente a sério. Thank you.